Ele não pode arrumar!
Anna. Não, a gente... A gente tem gelo, mas é grande daí. Eu vou te dar, eu vou pegar pra mim. Gente,
deixa eu ter. O carregador, cadê? Thank you.
pedágio. Vamos lá.
pouco que a gente tá vendo toda hora, porque o treinador tá mandando os caras lá. Sim, os caras esperam aqui. Entra na bola lá, não paga a bola. Vai na frente, entra na bola e os caras saem sozinhos também de campo. Tem que botar os caras lá aqui. Vem cá. Rápido.
Cadê o pequenininho pra levar lá?
Por quê? Aqui, ó. Do lado do 2. Do
Sim.